Turma do Folclore. Parece um homem antes de se transformar. Mas quem é esse homem com cara de lobisomem depois que se transforma? Na sexta-feira de lua cheia, à meia-noite, tudo vai mudar. É o lobisomem, de dia vira homem e de noite lobo virará. Na sexta-feira de lua cheia, à meia-noite, tudo vai mudar. Sexta-feira de lua cheia, à meia-noite, tudo vai mudar. Pessoal, então vocês acabaram de escutar uma musiquinha do lobisomem. O lobisomem, galera, é um personagem folclórico, porque nessa semana nós estamos aprendendo sobre alguns personagens folclóricos, não é mesmo? Nós tivemos a live do folclore, onde vocês viram lá alguns personagens. Depois, ontem, nós já fizemos a atividade do Boto, nós já fizemos a atividade do Saci, não é verdade? E hoje nós vamos fazer deste outro personagem, que é o lobisomem. Então, vocês vão pegar lá o diário do Ferinha, né, de vocês, que é este daqui que vocês receberam lá no Drive. E vão abrir nessa página aqui, ó. Certo? Que é a terceira página, ó. Que é essa atividade que nós iremos fazer hoje. Ok? Aqui está falando, então, sobre o lobisomem. Aqui fala assim, ó. A imagem do lobisomem está um pouco bagunçada. Vamos colocá-la em ordem? Mas para isso é necessário recortar, montar e colar o quebra-cabeça. Então, olha aqui. Virando essa página, nessa outra atividade, tem um lobisomem todo bagunçado. Ele está todo bagunçado, não está montado ainda, é um quebra-cabeça. Então, o que vocês terão que fazer, pessoal? Eu quero que vocês façam, combinado? Não é para mamãe, nem para papai, nem para vovó, nem para irmão. É vocês que terão que fazer. Se vocês ainda não conseguem, por isso que é bom, que daí vocês vão treinando. Não precisa ficar certinho. É do jeitinho de vocês. Vocês terão que usar a tesoura. Então vai precisar da tesoura para essa atividade. Vai recortar, olha aqui, galera. Em cima da linha, ó. Quadradinho por quadradinho, ó. Tá vendo? Corta esse quadrado em cima da linha. Depois corta este outro no risquinho pontilhado, ó. Depois o outro. E assim vão recortando todos. A tesourinha vocês já aprenderam, ó. Ela vai andando, ó, em cima. Depois desce, depois vira, depois sobe. Se ficar tortinho, não tem problema, mas o importante é vocês treinarem. Então, por isso que eu quero que vocês recortem. Não a mamãe nem o papai, eles podem auxiliá-los. Mas eu quero que vocês recortem do jeitinho de vocês. Então, recortando todas essas figurinhas, vocês vão tentar montar esse quebra-cabeça. Ah, mas antes também pode pintar, se vocês quiserem, ou depois de colado. Mas acho que depois de colado fica molhado, daí tem que esperar secar para poder pintar. Então, se quiserem já pintar antes, da cor que vocês acham aí. Ou se não, depois que colar, vai ter que esperar secar para pintar, tá bom? Então, recortou. Recortou, vocês vão tentar montar a figura do lobisomem. Vão montar um quebra-cabeça para formar a figura do lobisomem. E daí, vocês irão colar aqui. Então, depois de recortadinho, vai montar o quebra-cabeça aqui. Conseguiu montar? Ficou show? Ficou o lobisomem? Aí, vocês passam a cola
e cola. Primeiro tentem montar pra ver se vai dar certo, porque depois que colar não tem como tirar. E depois que deu certo, vocês passam a cola e vai colando, certo? Aí quem não tiver pintado ainda, espera secar e pinta. Montou o lobisomem bem lindo, bem show aqui. Conseguiu fazer o lobisomem, conseguiu recortar, colar. Aqui embaixo vai escrever o nome de vocês e colocar a data. Combinado, pessoal? Eu quero uma atividade bem caprichada, bem bonita, treinando o uso da tesoura em casa. Quem ainda tiver dificuldade, pede ajudinha para a mamãe e para o papai. Mas lembrando que é para vocês fazerem, certo? Papai só pode ir, a mamãe só pode dar uma ajudinha ali. Mas quem é para cortar mesmo são vocês. Então, um beijo e vamos ver o que será que vem amanhã, hein? Qual personagem folclórico a gente vai aprender amanhã?